nome é Jair, eu venho da comunidade do Extremo, sou da Resex do Rio Gregório. E eu viajei 121 horas para chegar aqui em Bauanos e eu estou muito feliz. Da Juventude da Floresta, que está sendo realizado aqui no Juruá, é um evento inédito, histórico, por muitas razões. A gente tem aqui pessoas que viajaram mais de 80 horas de chalana e barcos e voadeiras e etc. para participar num encontro que envolve mais de 400 jovens, de mais de 10 unidades de conservação estaduais, federais, e representa talvez a voz da floresta. Esse é o trecho de uma poesia de uma jovem ribeirinha que tem uma vida baseada na luta pela construção de dias melhores no nosso amado estado do Amazonas. Juventude